Gente, uma mulher de 28 anos foi presa suspeita de torturar o próprio filho de 9 anos. Para a polícia, ela bateu na criança porque o menino mexeu com as chaves dela. Vamos ver. De acordo com a Polícia Civil, a suspeita teria agredido o filho com um fio de carregador de celular. As marcas, inclusive, nas costas da criança, evidenciam que provavelmente foi esse mesmo meio utilizado pela genitora para agredir a criança. Nessa narrativa, conta que a criança foi agredida porque a mãe estava procurando algumas chaves, ela disse que tinha perdido, né, e aí ela iniciou as agressões. A mulher, de 28 anos, foi presa em Santo Antônio do Descoberto, depois de ser denunciada pelo Conselho Tutelar. A criança também narrou que já tinha sido agredida em outras ocasiões pela mesma genitora, quando ela descumpre alguma ordem de sua mãe. O garoto, de 9 anos, disse que não foi a primeira vez que a mãe o agrediu. A mulher também tem uma outra filha, bem pequena. Não há relatos de violência contra ela. Agora, os dois estão aos cuidados da avó materna. Ela pode responder pelo crime de tortura, que tem a pena de reclusão de 2 a 8 anos. Pelo 4º ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.